Seja bem-vindo ao canal. Esta é uma videoaula de dicas sobre Excel VBA. Nesta videoaula vamos falar sobre segurança de macros. Então, o Excel tem um sistema de segurança de macro que bloqueia a execução de macros de acordo com a configuração que ele esteja. É um processo de segurança, mas se você confiar aí na planilha, no conteúdo que você vai executar, você pode alterar essa configuração para que esta mensagem que está aparecendo aqui no meu Excel não apareça no momento que você executar uma planilha com macro, pedindo para habilitar o conteúdo. Se eu clicar aqui em habilitar, vai funcionar normal, mas a gente pode fazer uma alteração aí na configuração do Excel para que ele execute sem exibir essa mensagem. Primeiro, a gente vai precisar encontrar onde que está as opções do nosso Excel. No Excel 2010, eu encontro aqui, opções do Excel, ou aqui na planilha, se eu clicar aqui sobre qualquer uma das guias, botão direito, personalizar faixa de opções. Enfim, procure onde está essa funcionalidade que opções do Excel aí de vocês, da versão de vocês. E vamos aqui em central de confiabilidade. Vamos em configurações da central de confiabilidade. Vamos em configurações de macro. E aqui, por padrão, ele vem nesta segunda opção aqui, desabilitar todas as macros com notificação, que foi aquilo que a gente viu ali na planilha. Se eu marcar aqui esta opção, habilitar todas as macros, não recomendado. Código possivelmente perigosos podem ser executados. Mas se vocês confiam aí no arquivo que vocês estão executando ou vão executar, pode marcar esta opção aqui, que não vai pedir para executar aí, para habilitar as macros. E aqui também podem marcar confiar acesso ao modelo de objeto do projeto do VBA. Aqui também tem locais confiáveis, vocês podem colocar. Por exemplo, aqui adicionar local, uma pasta aonde os arquivos são confiáveis. Por exemplo, vou pegar aqui nos meus documentos, vou pegar aqui planilhas vídeos, é um local confiável. Ok. As subpastas deste local também são confiáveis e clico em OK. Então eu já estou dizendo para o Excel que pode confiar em todos os arquivos que vêm deste endereço aqui, não precisa bloquear nada. E aqui esta opção aqui vocês precisam marcar, permitir locais confiáveis na minha rede, não recomendado. Mas como eu disse para vocês, se vocês confiar no arquivo, no que vocês vão executar, eu nunca tive problema até hoje, pessoal, com isso. Mas dependendo do caso aí de onde vocês baixam a planilha, é melhor ter um pouco de cuidado. E vou clicar aqui em OK. OK novamente, está alteradas as configurações. Vamos executar novamente a planilha. Então, referente às macros, já não bloqueou nada. Então, vocês podem alterar aí tranquilamente, que não vão ter problema aí com aquela mensagem aparecendo. Isso daí, pessoal. Mais uma dica sobre Excel avançado. Espero que gostem. Se gostaram, deixa o like de vocês. E até a próxima videoaula.